Posso pintar uma peça de gesso diretamente com a tinta PVA ou acrílica? Não, definitivamente não. Sobre este assunto, pintar no gesso diretamente com tinta PVA e acrílica, este é o meu ponto de vista. Quero deixar muito claro aqui para você que eu não estou aqui para ditar regras. Eu sou Yolane Caron e aqui você aprende muita dica, novidades sobre a pintura de gesso no artesanato. Então, se quer ficar por dentro de todas essas dicas, você só precisa se inscrever no canal e já deixar o sininho acionado, porque assim você não se preocupa e é avisado quando tem vídeo novo. Ok? E também te convido a me seguir no Instagram, @YolaneCaron, porque lá a gente tem conteúdos diários. E, gente, no artesanato tudo pode, porém nem tudo é possível. Ou melhor dizendo, nem tudo é correto de se fazer. Nós temos liberdade para fazer o nosso artesanato do jeito que a gente achar melhor. Agora, eu tenho a obrigação de ensinar qual é a maneira correta de se pintar no gesso. E isso faz sentido para você? Deixe aqui embaixo nos comentários que eu quero saber a sua opinião sobre isso. E também, se você está gostando do vídeo, é a hora de clicar em gostei para dar aquela força para o nosso canal. Então vamos lá, vamos tratar desse assunto com muita calma. Em primeiro lugar, tinta é tinta e a sua função é dar cobertura, ou seja, pigmentação em uma superfície. Esta é a função de uma tinta PVA ou acrílica. Em segundo lugar, existem tintas que dispensam o uso de um acabamento de verniz depois que a gente usar essa tinta. Mas tinta PVA e nem a tinta acrílica têm a função de impermeabilizar um gesso antes da pintura. Isso é fato e isso é o correto. Em terceiro lugar, Yolane, se eu pintar uma peça de gesso diretamente com a tinta PVA, ela vai ficar diferente se eu tiver impermeabilizado antes? Então vamos lá. Visualmente, não, mas o resultado, sim. Vamos ver na prática como isso funciona? Então vamos lá. Muito bem, aqui eu tenho duas peças de gessos que são iguais. E aqui eu vou fazer uma demonstração pintando uma com tinta PVA ou pode ser até a tinta acrílica, não importa, diretamente no gesso. E essa aqui nós vamos preparar com um produto de impermeabilização. E eu vou demonstrar para vocês na prática esta diferença. Aqui eu vou usar a goma laca indiana da Acrilex. Já coloquei um pouco deste produto aqui para não pegar ele diretamente no pote. E com o pincel macio eu vou depositar fazendo a impermeabilização desta peça. Quando eu faço a impermeabilização, este é um produto bem líquido e ele absorve bem rapidamente no gesso. Veja como isso acontece. Agora eu vou pintar esta outra peça com uma tinta acrílica. Essa tinta aqui, acrílica, a cor Siena Natural. Poderia ser também um PVA, tranquilamente. É só uma exemplificação para vocês. Só que aqui eu vou pintar ela diretamente no gesso, sem passar nenhum produto de impermeabilização.
bem, agora eu já pintei as duas peças, uma passando um impermeabilizante, a outra usando uma tinta acrílica ou poderia ser um PVA. Aguardei a secagem e agora eu vou mostrar para vocês algumas observações em relação a isso. Então aqui eu tenho a peça que eu passei uma impermeabilização com a goma laca indiana da Acrilex. Já está seca e eu fiz esse procedimento em toda a peça. Nessa peça aqui, eu passei a tinta acrílica da Acrilex também em toda a peça e aguardei secagem para ela ficar muito bem seca. Poderia ser um PVA, não tem problema. Só para vocês verem a diferença. E aqui eu já vou mostrar para vocês. Essa peça aqui já está seca e eu vou passar a mão aqui para vocês visualizarem com a unha. Se eu apertar aqui, eu vou ter muita dificuldade de tirar este produto de impermeabilização aqui, embora eu tenha feito isso em toda a peça. Então, veja aqui se eu passar o dedo, ele não sai esse produto de impermeabilização. Agora, essa peça aqui, eu já passei a tinta acrílica diretamente no gesso sem impermeabilizar. E aqui, ó, se eu levemente passar a unha aqui, ele já tem uma facilidade muito grande de sair desse produto. Agora, eu vou mostrar para vocês como que funciona isso dentro do gesso. Vou pegar uma faquinha aqui e vou cortar essa asa, tanto essa quanto essa aqui, para vocês poderem ver isso por dentro, como que funciona. Veja, esse pedaço aqui que eu cortei, a gente consegue visualizar o produto impregnado dentro do gesso. Veja que esse produto, ele entrou dentro do gesso. E isso a gente não consegue visualizar quando acontece isso. Então, ele teve essa camada protetora. E se eu forçar aqui, ó, a minha unha na peça de gesso, dificilmente eu consigo tirar este produto do gesso. É onde que ele forma essa camada protetora. E isso é um diferencial. Agora, se eu pegar essa peça aqui, que eu passei a tinta acrílica, poderia ser diretamente também o PVA no gesso, veja que ele não formou nenhuma camada protetora. A gente mal consegue visualizar a tinta que ficou muito superficialmente na peça. Isso a gente olhando pelo lado de dentro da peça de gesso. E aqui, ó, se eu passar a unha, ele sai com um pouco de facilidade, ou seja, a tinta é um pigmento, ela funciona como pigmento, ela vai só fazer a função de cobrir o gesso, não de proteger, não de impregnar. E essa diferença a gente não consegue visualizar. Então, se a gente pintar a peça de gesso na mesma tonalidade, visivelmente a gente não consegue ver essa diferença. Mas o resultado é diferente. E aqui vocês conseguiram ver isso de perto, por dentro da peça. Veja que não tem nenhuma camada protetora, que o gesso está sozinho praticamente, porque essa camada aqui é tão fina que ela descasca com muita facilidade. Muito bem! Neste vídeo eu falei sobre a questão de passar tinta PVA e tinta acrílica diretamente no gesso. Eu espero que isso tenha agregado você no seu conhecimento, para que você se torne uma artesã profissional na pintura no gesso. Se você ainda não está inscrito no canal, te convido a se inscrever, me seguir no Instagram, @iolanecaron, e eu te aguardo no nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!